soltar essa vela, eu vou fazer um pedido. Se tiver outras vidas, que em todas elas essas pessoas estejam comigo. Saúde pra mim e pros meus, que eu viva o máximo possível. Obrigado por ter me dado exatamente tudo que eu preciso. Quando eu soltar essa vela, eu vou fazer um pedido. Se tiver outras vidas, que em todas elas essas pessoas estejam comigo. Saúde pra mim e pros meus, que eu viva o máximo possível. Obrigado por ter me dado exatamente tudo que eu preciso. O pedido vai ser em silêncio, mas quem nos protege dá ouvido. O pedido vai ser em silêncio, mas quem nos protege